Essa é uma BRM 40, BRM 56. Deixa eu conferir aqui. BRM 56 Acana. Mas a reclamação tá funcionando. Eu escuto o barulho de funcionar, mas não tá gelando minhas coisas, tá? Então, o barulho que escuta aqui de funcionando é o ventilador funcionando. O ventilador não faz grande coisa. Para ser franco, logo o motorzinho do ventilador vai trabalhar tanto à toa ali, vamos dizer, que vai esquentar o ambiente até. Só que na hora que você abre, às vezes você vê que tá um bafo quente aqui, né? Então essa geladeira, assim como muitas outras, isso é uma reclamação bem comum aí. Escuta funcionar, mas não tá gelando. Então dá uma olhada no compressor, que ele não tá dando partida. A gente vai dar uma olhada se tá chegando tensão até o relé, a gente vai dar uma olhada no próprio relé, testar o bobinado e fuga de corrente do compressor. Tá, o problema é que nesse caso está aqui embaixo, tá na partida do compressor. Essa é a pergunta a ser feita. Escutei um barulhinho estranho aqui, vamos testar. Tá nele, dá um compressor mesmo aí, viu? Eu vou ligar aqui. A tomada ela tem um delay, um atrasozinho para ela dar um start aí. Não sei se vai dar para ouvir o barulho dela tentando. Esse barulho é o relézinho que liga a ventoinha. Agora é a hora do compressor. Escutou aí, ó? O compressor não consegue rodar. Já testei o bobinado dele, tá ok. Não tá fazendo curto com a carcaça dele, então não tem fuga de corrente. Mas ele tá trancado. Daqui a pouquinho o protetor térmico esquenta e desliga. Então esse barulho você vai ouvir o dia inteiro e não vai ter... não vai ter rendimento a geladeira, né? Então tá aí, o compressor tá com defeito mecânico. Está, né? Tá em teste aqui. Mais ou menos uns 5 PSI tá baixando, porque já tá gelando ali dentro. Essa solda não ficou tão legal assim, porque você não pode abusar muito da caloria aqui, ó. Você tem um lock ring e eu tô sem essa ferramenta aqui, então fui obrigado a cortar bem no toco do compressor antigo, né, e amarrar um pano molhado aqui para não desfazer essa junção aqui, porque é BO. Você não tem a ferramenta, você é obrigado a fazer uma união de latão. Enfim, é bem trabalhoso, né? Mas tá pronto aí, o filtro obrigatório trocar, né? Schrader. Só tem uma coisa errada aqui, uma coisa ainda que tá incompatível, esse aparador de água que a gente compra para esse compressor aqui, ele não vai dar certo para esse meu caso aqui, porque aqui eu tenho a saída e aqui eu tenho um aparador, ficou desviado, né? Ficou fora, né? Mas de resto ele tá aí, tá dando rendimento e tá pronto.